Estourando tudo aqui dentro, viu? Vou lá pra Dona da Noite, tá o maior.
você aí em outra cidade acompanhar e ver aí o arroxo que está de festa, clima aqui em Serrita, Pernambuco, a TVWS no ar, 24 horas, com as informações passando tudo para você que está mora em outra cidade, que está aí agora. É isso aí, pessoal. Achei gente aqui para todo canto chegando, viu? Aqui de fora, na BR-27. Gente caçando aí para estacionar as motos, os carros, porque tá cheio. Daqui a pouquinho voltarei. Boa noite a todos vocês. Tchau, gente. Segue a TVWS aí no ar, beleza? Olha só aí, indo para todo canto, pessoal. Fui. Um abraço a todos vocês que acompanham a TVWS.